Bacon 3, e Mutante. 2, primeiro dia. 1, valendo! Mutante de Virgínia, aê! Tem mais ação! Dá porrada, briga por baixo! Eita, Bacon! Já tem o pezinho! Bacon! Tem uma galera torcendo pro Bacon! Cadê a torcida do Mutante? Bacon! Temos um grande peso de tamanho. Nossa, dá um giro, vira com a melhota. Já bate por trás. Vamos passar o vidro. Quer continuar porrada, já perdeu a porra.